cá. Careta 2023 aqui na cidade de Altoneira. Alô, meu Brasil! É seis caretas! De pedra! De pedra! Vem, né? Vem! Vem! Não, fica longe demais, ó! Ô, Cedro, fica longe demais! Ó! Fica longe demais, vem mais! O espaço tá longe! Estamos ao vivo, direto aqui para todo o Brasil. Tá longe, Cedro! Ei, Cedro, tá longe! Demais. Aqui as turmas dos caretas 2023. Caramba, Tereiro, bora! Bora, bora, bora! Manda! Tá longe mais um espaço, um pouquinho. Aqui é a apresentação dos caretas. Vem, vem, vem. Ei, Cleto. Cleto, vem cá, Cleto. Cleto. Vai ali, manda parar. Tá longe demais. Manda encostar mais. Aqui é a turma dos caretas de Assaré. Certo, Santana. 2023, amor no Brasil. É a Rádio Simão na Web, a melhor da net, fazendo aqui a apresentação dos caretas 2023. Vamos na rua da cidade. Aqui é Serra de Santana. Vieram aqui acompanhando. Como é o nome dessa turma aí? Como é o nome da turma? É a Turma da Bonita. Turma da Bonita do Serra de Santana. Serra de Santana. Assaré, Ceará. É isso aí. Como é teu nome? Meu nome é Laércio. Tu já brinca quantos anos de careta? 9 anos. É. Gosta? Demais, viu? É bom, né? Já tiraram muito ligo esse ano? Nós vamos começar a pedir amanhã. Vamos começar a pedir amanhã? É. Muito bem. E a festa? A festa do careto lá é... É no sábado de Aleluia? É no sábado de Aleluia. Em todas as festas de careta lá é no sábado de Aleluia. Não entendi. Quantas turmas tem lá? Lá tem três, esse ano é três. Era só duas, aí esse ano é três. Três turmas, né? É. Serra de Santana, falando aqui, ó. Fazendo aqui acompanhando, garoto, beleza? Trazendo aí os trabalhos dos caretas 2023. Vamos trazer aqui a turma. Acompanhando aqui o garoto, beleza? Para todo o Brasil. Vem na página, compartilha que eu quero ver. São seis turmas. Daqui a pouco nós estamos lá no polo esportivo, onde você vai ver toda a apresentação dos caretas. Aí, Dove, seu melhor provedor de internet. Aquele abraço. Olha, só lembrando, tem três de certos. Da cidade de Assaré, aí tem a turma do Bindó,
Tem a turma da Burrinha, do Né, né? Aqui da cidade de Altaneira, são 6 turmas no geral, acompanhando a tradição dos caretas 2023. Garoto Beleza é o nome dele, vem pra cá, chama que eu quero ver. Valeu, meu Brasil. Essa turma aqui é do Açaré. Aqui, ó. Vamos do Açaré, vamos trazer aqui uma entrevista com ele, acompanhando aqui o Garoto Beleza que tá correndo aqui na rua. Nós estamos descendo na rua principal, na Furtado do Leite. É o projeto da Secretaria de Cultura, Esporte e Turismo. Vamos ter um assessor técnico, Vava Góes. E a subsecretária Paloma Calda. Trazendo aqui. Vamos trazer aqui agora. Vamos trazer aqui quem é. Quem é o responsável por esse careta? É tu? O responsável é tu? Oi. Tu é o responsável? Tô. Como é teu nome? Meu nome é Clenils. Já tem quantos anos essa turma já? Oi. Quantos anos já tem essa turma? 2 anos. 2 anos? 2 anos. É nova, né? É nova. E como surgiu a ideia de criar essa turma dos caretas? Essa ideia nasceu dos meninos que queriam brincar lá em casa. Aí eles, sabe que é uma tradição, aí entraram em consenso para fazer a brincadeira. E hoje nós estamos aqui. Quantos caretas são aí? E ao todo são 40, mas hoje só tem 30. Como é o nome da turma? Oi? Como é o nome da turma? O nome da turma é Bar do Azulão. Bar do Botão. Bar do Botão. Isso. É Açaré. Açaré. Mas é na cidade ou na Serra de Santana? Não, moro no sítio. Açaré, Serra de Santana, sítio Caraíba. Sítio Caraíba, né? É, sítio Caraíba. Muito bem, vamos mostrar a turma aqui agora. Rapaziada tá acompanhando aqui. Garoto Beleza, vamos mostrar aqui a turma. Aqui, ó. Turma do Botão. Essa aí é a turma do Botão. Da cidade de Açaré. Acompanhando. Garoto Beleza. Vem pra cá, vem pra melhor. É. Compartilha que eu quero ver, meu Brasil! E ali a turma da Burrinha. Essa turma aqui que tá dançando agora, apresentando, fazendo a sua apresentação, a rua Furtado do Leite lotada, fazendo aquela roda. Rodando aí. Olha o filho, vai enganchar. A turma fazendo aqui uma rodadinha, dando uma rodadinha. Vamos trazer aqui essa turma aqui, trazer o chefe dessa turma. Garoto Beleza, fazendo toda a reportagem aqui na rua da cidade. É, meu garoto, chama na página. Vem pra cá. Ei, vamos trazer aqui essa turma aqui. A galera tá acompanhando. Ei, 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 ei. Manda, manda. Vai, Rumão! Vai, Rumão! Vai pra lá! Vai pra lá! Trazendo aqui! Ei, cuidado nas motos aí, ó! Trazendo essa turma aqui! Ei, tira essa moto do meio, né? Ei, né? Ei, né? Tira do meio, né? Tira do meio, né? Trazendo a turma aqui! Mandando tirar as turmas, as motos do meio, né? Porque atrapalha! Rapaziada aqui acompanhando, vamos trazer o dono dessa turma. Como é o nome dessa turma aí? Açaré. Como é o nome? Gilvan. Gilvan, quantos anos tem essa turma já? Começou agora, tem uns 2 anos só. 2 anos também? Só. Entrevistei um agora, disse que tem 2 anos ali também. Como é o nome da turma? A turma da Serrai. Turma da Ferrari. A turma é Gilvan. Açaré, né? É, Açaré. E como surgiu essa ideia? Oi? Como surgiu essa ideia de criar os caretas? Mas eu botei essa turma aí, que minha mãe começaram a brincar desde criança, aí nós estamos arrochando aí. Arrochando nós, já? Que deixei eles para trás, estou começando mais eles. E onde é que vai começar a pedir? Hã? Já começaram a pedir esmola? Começamos hoje de manhã, aí amanhã nós vamos arrochar. Para onde? Antonina. Antonina do Norte, alô Antonina! Receba os caretas aí, como é o nome da turma? Turma da Ferraz. Turma da Ferraz, ó, Antonina, tá ao vivo aqui para todo o Brasil. Antonina, receba os caretas bem, viu? Como é a regra, Silvana, de brincar? A regra aí é não caçar confusão com ninguém, brincar direitinho, respeitar os outros e vamos tocar pra frente. E a importância quando se encontra duas turmas diferentes, como é a... Vamos pra um lado e nós vamos pra outro, aí vamos seguir.
E pede pra não fazer confusão, não, né? Não tem confusão, vamos brincar direitinho, que aí é cultura. Muito bem, aqui é a cultura dos careta. Garoto, beleza, é o nome dele, chama na página, vem pra cá. Vamos lá. É aqui, ó. Pra cá, dá uma paradinha lá, manda para lá, Silvão. Ainda vem toda a turma, ainda não foi nem apresentado tudo, viu? Rosilene, aquele abraço. É, manda um abraço pra Zezinho, boa noite. Tá com saudade daqui, né, Rosilene? Então compartilha aí, ó. Turma dos caretas tá chegando aqui. E a turma do botão, acompanhando o garoto, beleza? Valeu, meu Brasil, chama na página, vem pra cá. Acompanhando aqui, vamos trazer muita festa dos caretas hoje. Lá no Polo Esportivo, viu? Carro aí. Acompanhando aqui, a turma dos caretas, tem carro lá. Quem é aquele carro? Quem é aquele carro? Aqui, ó, aqui de entrada, ó. Já falei, ó. Secretaria de Cultura. Pra cá. Passa aí não, aí, ó. Mais na frente, Ó, na linha, ó, essa blusa vai enganchar. Ela vai enganchar essa blusa. Ela vai enganchar na roda. Ajeita ela. Compartilha que eu quero ver, meu Brasil. É a Secretaria de Cultura. Vá pra lá. Vem. Chegando mais outra turma dos caretas. Rádio Simão na Web, a melhor da net, garoto, beleza? Pra todo o Brasil. É o Vavá, olha o Vavá aí, trazendo toda a transmissão aqui do Garoto Beleza. Vem pra cá, meu Brasil. Se anima que eu quero ver. Se anima que eu quero ver. Olha a barriguinha. Rapaziada aqui acompanhando. Garoto, beleza? Vamos perguntar aqui a ela, hein? Já tá com quantos meses? Oito meses? Rapaziada acompanhando. Olha aí, ó. Olha a barriguinha dela, Vou botar a barriguinha dela aqui, ó. Olha a barriguinha dela, ó. Olha, 8 meses que ela disse, viu? Já tá com 8 meses. Eita, namorou aonde? No mato. Ah, meu Deus do céu, namorou no mato? Valeu, meu padecido, olha. Como é o nome do pai? Oi? Como é o nome do pai? Hã? Aí é o pai aí? É, é o pai. E esse aqui é o quê, mano? Ei! Vai pra onde? Tá lá, ó. De Altaneira, fechando a Força do Leite. É a Secretaria de Cultura. É a última turma essa. Olha, acompanhando aqui, olha a meninada. Valeu, meu Brasil. Tem mais gente lá ainda, tem? É a última. Muito bem, aqui é a última turma. Vamos passando aqui. Na última turma chegou. Garoto, beleza, trazendo aqui na Força do Leite pra você. É a Secretaria de Cultura, de Esporte e Turismo, assessor técnico Vagóis, também está na
nesse projeto também da cultura. O diretor, o César, é o nome dele. A Prefeitura Municipal, Prefeitura Municipal de Altaneira. Altaneira da Cruz do Povo, Prefeito Dario Mar Rodrigues. E o Garoto Beleza aqui na Rádio Simão Noel, também na página do Garoto Beleza, acompanhando. Alô, Barão! Alô, Espaço Gambiarra! Valeu, meu amigo Cláudio! Barão Zé Filho! Lá no Barão, aquele abraço! Toda a turma do Espaço Gambiarra, lá no Barão Bar! Valeu, Barão Bar! Chama na página, vem pra cá! Garoto Beleza, alô, Goiás! Alô, meu Brasil! Acompanha o Garoto Beleza, vem pra cá. Nós vamos entrar agora aqui. Nós vamos virar lá na escura. Olha o Arnaldo aqui, ó. Que é o Arnaldo esse aqui, ó. Andando acompanhando. O Garoto Beleza tá ao vivo pra todo o Brasil. Aí, aí. Aí aqui ao vivo. Andando acompanhando. Aí é o Arnaldo, viu? Representando aí a Secretaria de Cultura. Luiz Pedro, secretário de saúde, tá ali puxando na frente. Tá bom? Tá virando aqui, vai subir aqui na rua. Na rua Furtado Leite, já vai descendo. E vai virar lá na José Rufino. Certo? É os Careta 2023, Semana Santa chegando. E o Garoto Beleza na melhor divulgação aqui pra você. Salve pra Serra de Santana, aquele abraço, Serra de Santana, Saré, Ceará, Brasil. Vamos trazer aqui, ó, nós vamos, vou passar por aqui, e vai entrar aqui nessa rua, e já vem aqui o, vamos trazer aqui, bater um bate-papo, a turma do UNE, tá por ali, vai engualhar aqui com a última turma chegando ali, né, fazendo, acompanhando o Garoto Beleza de Altaneira. Aqui, ó, vamos aqui, vai começar. Eles já se encontraram. Vou deixar aqui, ó. Essa rua é a rua José Rufino de Oliveira. É, vem mais, vem. Acompanhando aqui. Né? Ah, secretário de Cultura, secretário de Saúde está por aqui. Já tem 50 na página. Secretário de Saúde está por aqui, Luiz Pedro, ó. Viu? O nome dele é Luiz Pedro, vem pra cá. Luiz, a importância de viver esse momento na cidade de Altaneira, a cultura realizando um encontro dos caretas, principalmente com três regiões, né, da cidade de Assaré, Serra de Santana. Fala aí a importância, boa noite. João, boa noite. É uma tradição que tem que ser cumprida, né, João? Faz parte da nossa cultura, então tem que ser cumprida. Valeu. Secretário de Saúde, Luiz Pedro, dando um apoio, um suporte aqui à turma. Vamos lá. Vem. Vem pra cá. Olha o Luiz Pedro aqui puxando o cordão devagarinho, viu? Rapaziada tá aqui acompanhando. Já fechou a última turma lá, ó. Pode puxar, vem. A última turma lá. Puxando. Vem devagarinho aqui. Rapaziada tá acompanhando. Olha aí. Careta, daqui a pouco vai se apresentar lá no Polo Esportivo. Olha o caretinho aqui, ó. A turma de caretinha pequena, rapaziada. Tá gostando do percurso? Tá gostando? Tá gostando? Vai lá, vai lá. Acompanhando aqui, ó. Peninha, rapaziada, acompanhando. Garoto Beleza. Tá dando certo, mais de 50 na página, vem pra cá, chama que eu quero ver. Tem muita gente aí. Já peguei. Rapaziada aqui acompanhando, o Vavá aqui acompanhando. Muita gente acompanhando o Garoto Beleza.
vai compartilhando. Quem for chegando, vai compartilhando. Alô, Inove, meu melhor provedor de internet da Inove. Vem pra cá, vem pra Inove. Vamos subindo aqui a rua José Rufino de Oliveira, viu? Alô, Potengi! Alô, Potengi! É o craque, né? Acompanhando aqui a nossa transmissão. É o garoto, beleza? É o nome dele. Compartilha que eu quero ver. É a Secretaria de Cultura, de Esporte e Turismo. A subsecretária é a Paloma Caldas, nome dela. E nós vamos. O diretor de esporte é o César, realizando aí essa cultura também aqui de 2023, tradição dos caretas, para brilhantar a Semana Santa que está se aproximando, né? E aqui o Garoto Beleza trazendo toda a cobertura ao vivo para você, Prefeitura Municipal de Alcaneira, prefeito Darielma Rodrigues. Acompanhando aqui a cidade, aqui na rua José Rufino de Oliveira. O Cristo Cristo, mandar um salve aí pra turma da Pedra Serra de Santana. Valeu, meu Brasil, compartilha que eu quero ver. Viu? Aqui acompanhando a turma da Pedra Santana. Já estamos chegando no Polo Esportivo daqui a pouquinho. Nós vamos fazer a viratória lá na lanchonete Santo Antônio. Valeu, Panguinho, valeu, Eduardo Ferreira. E a última turma lá embaixo, acompanhando aqui o Garoto Beleza. Fazer a viratória aqui no Alexandre Santo Antônio. Olha o Edmilson aí acompanhando, fazendo aqui os carretas 2023. Vem pra cá, vem embora, meu Brasil. Bora, meu Brasil, bora. Cuida, cuida. Espera aí. Acompanhando aqui. Edmilson, na Serra do Valério, trazendo aqui o Garoto Beleza. Olha aí, ó, olha a burrinha. Vamos saber como é, vamos perguntar aqui o nome dela. Como é o nome dela? Como é o nome dela? Fernanda. Fernanda? Fernandinha, me diga uma coisa, e esse bucho, tu pegou aonde? Pegou nos carretos. Ah, égua. Foi no mato? Foi no mato. Foi no mato. Tá com quantos meses já? Tá com quantos meses? Nove, nove. Amor, nove meses, não, amor. Sete meses? Oito meses! Tá com oito meses já! Vamos olhar, vamos mostrar! Vamos mostrar! Olha, ele disse que pegou no mato, essa engravidou lá no mato, olha! E ele, o nome dela é Fernandinha, né? Fernandinha! Rapaziada, vem Fernanda! Acompanhando o Brasil! Olha aí, essa foi boa. Manda aí um abraço pra mamãe. Acompanhando aqui o Garoto Beleza, chegando aqui. O povo tá dando risada, compartilha que eu quero ver. Hello Farma, estamos chegando aqui na Hello Farma. Bom, ó. Hello Farma aí, ó. Rapaziada, acompanhando. Aqui chegando na rua da Lanchonete.
aqui o garoto, beleza? Vem pra cá, vem pra melhor página do Brasil. É o Garoto Beleza de Altaneira, Rádio Simona Web, a melhor da net. Vem pra cá, meu Brasil. Chama na página. Ei, fica aí, ó. Ei, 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 fica aí, ei, fica aí. Acompanhando, orientando as motos aqui. É na rua. É na rua João Gonçalves. Fazendo os caretas. 2023. Valeu. Zero acompanhando o garoto, beleza? Vem pra cá, vem pra melhor. Página do Brasil. Chama que eu quero ver. Estamos chegando no Poliportivo. Vem pra cá, vem pra melhor, meu Brasil. É os caretas 2023. Acompanhando tradição dos caretas. Secretaria de Cultura, de Esporte e Turismo. Diretor de Esporte é o César, né? A secretária, a subsecretária, né? É a Paloma Calda, acompanhando aqui a tradição dos caretas 2023. Tá chegando no pole aqui, nós já estamos na rua João Gonçalves, né? Direção ao pole esportivo. Vamos lá, ter toda a transmissão. Passa, passa, passa. Não, para aí, para aí. Para cá não, para lá. Para lá. Passa para lá. Vai agora, Edmilson, vai, Edmilson. Vai tirar moto não. Vai tirar moto. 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 Ei, careta, puxa! Fica aí mesmo. Pronto. Vamos trazer aqui, vamos pra cá agora. Careta já chegou no polo esportivo. Daqui a pouco vai adentrar todo mundo. Vamos chegar aqui no polo agora. Tá todo mundo aguardando aqui. Careta chegando na praça do ginásio polo esportivo. Antônio Robério Carneiro Pinheiro Cancão, né? E aí o evento chegando aqui, né? Na tradição dos caretas. Olha a turma aí aguardando, esperando os caretas. Manda um salve aí pros internautas. Manda um alô pra tua mãe, menina, que ela tá ao vivo. Bandeira aqui acompanhando. Ao vivo pra todo o Brasil. A meninada já tá aprendendo a ver os caretas de cedo. Beleza? A Luiz Pedro chegando por aqui. Estamos ao vivo pra todo o Brasil. Essa é a tradição dos caretas 2023. O polo tá lotado, viu? O polo agora tá lotado. É, meu Brasil, chama na página. Olha aí, ó. Todo mundo aqui já no polo sentado, aguardando os caretas. Nós estamos ao vivo para todo o Brasil, acompanhando toda a transmissão. Daqui a pouquinho tem a apresentação dos caretas 2023. Chama na página, vem pra cá. Estamos chegando aqui no polo esportivo. Vamos trazer aqui o... Aqui, ó. Daqui a pouco... Ei! Aqui a careta. Tradição dos costumes, tradição dos caretas 2023. 20. E aqui chegando no polo esportivo, essa é a tradição dos caretas 2023. Vavá, pra lá pra nós falar da importância aqui, rapidinho. Falar aqui da importância, né? É, nós estamos com um assessor, né? Assessor técnico, Vavá Góes,
ele que é da Secretaria de Cultura do município de Altaneira. Vavá, fala aí a importância desse momento, falando aí a importância desse momento, da tradição dos caretas, os costumes e tradição dos caretas 2023, aonde veio a brilhantar a festa, três turmas de fora, né, Serra do Santana, Saré, representando a Saré. Fala aí a importância desse momento e as turmas do careta daqui, valeu? Fala aí a importância pra cá. Bem, João, boa noite a todos os internautas que estão na página, conectados aí na página do João, Garoto Beleza. E a importância, João, é muito grande, né? Porque a gente sabe que existe a questão da cultura, da tradição, existe a nossa missão de poder preservar essa cultura. E não seria diferente com a cultura dos caretas, visto que Altaneira tem essa tradição e o projeto Caretas e Altaneira Costumes e Tradição é o segundo ano e veio, né, para poder enriquecer mais essa cultura. Então, esse ano nós já tivemos mais caretas, são 6 turmas de caretas de Altaneira e 3 de Assaré. As de Assaré são 2 da Serra de Santana e 1 do centro. E aqui de Altaneira é do centro, é dos bairros, é do sítio. Então, assim, para a gente que faz a Secretaria de Cultura, a gestão do prefeito Dariomar, é um momento muito feliz. Você está vendo aqui o público, muita gente para assistir e está se tornando um evento regional. Então, a Altaneira tem essa visibilidade, tem essa tradição de manter esse projeto e a gente fica feliz em poder proporcionar um momento como esse. São muitos grupos, são jovens, são crianças, são adultos que participam. Então, é esse barulho, né? É essa emoção que o turma... É o turma, esse barulho, essa emoção que as turmas passam, que faz a batida dos abumas, né? A batida do coração que muitos brincantes de caretas passam o ano todo esperando. E a gestão vem dando apoio, desde a questão da vestimenta, a questão do dia a dia, do transporte, e principalmente a questão também do festival em si. E a gente queria também mencionar aqui o nome da nossa secretária adjunta, a Paloma, né, que não pôde estar aqui por motivo de força maior, mas que deu maior apoio, deu total apoio, juntamente com toda a gestão, para que esse momento acontecesse. João, e eu só tenho a agradecer a você, Garoto Beleza, que sempre está nas transmissões e fazendo, né, com as pessoas que estão fora, os filhos de Altaneira que estão em outras cidades do Brasil, possa ver de perto o que está acontecendo aqui de bom na nossa Altaneira, tá bom? Muito obrigado, João. Bem, falou aqui Vavá Góes, da Secretaria de Cultura, Turismo, né, e Juventude da cidade de Altaneira. Alô, Paloma! Paloma está por aí, acompanhando aqui a tradição dos caretas. O pole está lotado, pessoal. É a Rádio Simão na Web também, ao vivo para todo o Brasil, Altaneira FM, acompanhando também o Garoto Beleza, né? Representa a Rádio Simão na Web, representa a Rádio Altaneira FM para todo o Brasil. Né? Garoto Beleza é o nome dele, chama na página, vem para cá. A brincadeira, a tradição dos caretas 2023. E a gente está aqui, em nome de Inove, seu melhor provedor de internet é nós. Alô, T3, T3 Contabilidade, alô, Edifley. Rapaziada, está acompanhando aí nossa transmissão. Valeu, meu Brasil. Daqui a pouquinho nós vamos conversar com as turmas dos caretas e trazer cada representante para a gente bater um bate-papo, né? E conversar com o César. César, trazer aqui o César agora. Bater um bate-papo aqui, né? Bater um bate-papo com o César aqui agora. Ele vai prestar atenção aqui nas perguntas para a gente colocar, César, a importância desse momento ímpar, desse momento importante. Já é o segundo ano da tradição, costume e tradição dos caretas, né? Um trabalho belíssimo também da Secretaria de Cultura, agora como diretor-geral, né? E tem o Hernal também, que faz a parte de coordenação do esporte, tem a subsecretária Paloma Calda também, gerencia também essa parte, e tem uma assessor técnico também, Vavá Góes, e toda a turma da cultura, que fez esse momento ímpar importante para os internautas e para os altaneirenses que estão aqui no pole. Boa noite, Garoto Beleza. Boa noite, João. Boa noite a todos, ouvintes da sua página.
Isso é um momento muito importante, né? Ao qual a gente só tem a agradecer, primeiramente a Deus, e toda a equipe, toda a turma que está à frente, né? Nem só da secretaria, mas como também os demais parceiros, e toda a turma de Careta, né? Uma festa tradicional, onde qual o segundo ano está sendo realizada, né? E é muito gratificante, é muito emocionante ver toda essa festa, toda essa alegrança, toda essa participação, a criançada também interagindo, né? Total apoio aí do governo municipal através da Secretaria de Cultura. E João, só um agradecimento mesmo a você também por estar fazendo essa cobertura excelente. É isso aí, um forte abraço e que se divirta todo mundo. Rapaziada que acompanhou é o César e toda a turma do Careta 2023, trazendo aqui o Garoto Beleza. Olha a batucada chegando. Valeu, meu Brasil. É, Garoto Beleza, vem pra cá que aqui é só tradição. Aqui, vem pra cá, internauta. Acompanhando aqui a tradição do Careta. Olha a Fernandinha, chegando. Olha a Fernandinha. Ela tá grávida de 8 meses, a Fernandinha, viu? Aqui é o papai, né? Ei, Fernandinha, aí é o papai aí? Quem é o papai? É o papai? Alô, papai! Olha aí, ó. Careta 2023. Vai mandando beijo aí pra rapaziada. Cada um faz a sua. Né, de brincar. E aqui o Garoto Beleza vem trazendo tradição do Careta 2023. Rapaziada. Acompanhando aqui a turma da cultura. É Vladimir Carvalho, é isso? É o Vladimir Carvalho, manda um abraço aqui pra ele. É o Vladimir Carvalho, acompanhando aqui o Garoto Beleza. Valeu, Vladimir. Acompanhando aqui o Garoto Beleza. Vai lá aqui um pouquinho aqui, né? Tradições de Careta 2023, ó. Tua mãe tá mandando um abraço, manda um abraço pra ela. Manda um abraço pra tua mãe, vai. Tua mãe tá te acompanhando. Tua mãe tá te vendo, manda um abraço pra ela. Um abraço. Abraço pra mamãe. Cara acompanhando. Olha aqui, acompanhando aqui a turma do Careta 2023. Olha o público aqui presente. Vendo aqui a tradição do Careta. Ó, Chico Tula. Alô, Chico Tula. Aí, ó. Vamos nós. Acompanhando o Careta 2023. Daqui a pouco, aqui a turma do. Vou trazer aqui. Abrir aqui a. Daqui a pouquinho, nós vamos acompanhar. Vamos acompanhar aqui daqui a pouquinho, tá bom? A galera tá acompanhando. Rose Martins. Vai, pega o pessoal. Atenção às turmas de Careta. Vocês têm que se posicionar ali, ó. A entrada vai ser por lá. A gente vai chamando a sequência, ó. Todas as turmas de Careta pra lá. As turmas de Careta pedindo pra posicionar pra lá. E aqui o menino aqui pra gente começar. Ei! Posiciona pra lá, posiciona lá que vai começar de lá, viu? Leva pra lá. Acompanhando aqui o Garoto Beleza. Olha, pessoal, eu vou sair da live agora e a gente vai começar só quando for as apresentações, beleza? Mas fica atento que a gente volta já já. Garoto Beleza é o nome dele, 9
seu melhor provedor de internet é 9, vem pra cá, vem pra 9. Rádio Simão na web, a melhor da net, na página do Garoto Beleza. Alô, T3 Contabilidade, meu amigo Anicle, valeu meu garoto, chama na página do Garoto Beleza. Alô, Barão, Barão Bar, Espaço Gambiarra, valeu meu Brasil, chama, vem pra cá, daqui a pouquinho as apresentações nas caretas, daqui a pouquinho, beleza? Não sai da sintonia, daqui a pouco eu tô de volta, valeu meu Brasil, nós vamos separar as páginas, viu? Eu já trouxe aí nas ruas da cidade, agora a gente vai trazer aí as apresentações em live separada, valeu? Não, sai daí, fica comigo, eu volto já já com a programação definitiva, a apresentação dos caretas da Secretaria de Cultura e Turismo, tá bom? Governo Municipal, Altaneira das Mãos do Povo, prefeito Dario Mar Rodrigues, Secretaria de Cultura, de Esporte e Turismo, Costume e Tradição dos Caretas 2023. Os parceiros, olha os parceiros aqui, Secretaria de Cultura, Esporte, Turismo e Juventude, hein? Tá aqui, e o SESC, né? O SESC também é o parceiro, o SESC também. Beleza, rapaziada tá aqui, mas sempre apoia, né? Sempre apoia aí nas parcerias, sempre apoia nas parcerias o SESC também, junto com o governo em outras ações, né? Outras ações sociais, da assistência social, o SESC também sempre está junto e misturado com os municípios, né? Rapaziada, mesmo Brasil, está sempre aí acompanhando o governo municipal também. Valeu! Daqui a pouco, viu? Live separada, daqui a pouco estamos de volta, não sai daí, fica comigo!